Thank you.
permiso. Gracias. Ay, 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 ya está. Gracias.
Vai agora aqui. Ô Gu! Ô Gu, como é que é? Ali, naquela casa portuguesa. Thank you.
Bom dia. Posso? Olá. Sim, sim, sim. Bom, tem que fazer-me sempre uma fotografia inicial, às vezes tem que ser compromisso, depois assim... Muito bem, está bem, claro que sim. Vamos. Muito obrigado.
Olá, tudo bem? Ah, muito obrigado. Não quero, obrigado. Thank you.
Não, já tens. Está gostado.